E fez um grande trabalho em Tubarão, e aí, vamos lá. Olha o lançamento, bola chegando, chute pro gol! Jean! Gol de Tubarão! Jean Gaúcho! Abre o placar para a equipe catarinense, recebeu a bola em ótimas condições para finalização de canhota. Era ele e o goleiro. Recebeu essa bola, ó. Pichote dominou, fez o passe. Ela ainda passou entre as pernas do Caio e deixou o Jean Gaúcho do jeito que ele gosta. Quem sabe botar na rede, sabe.